Salve, salve, rapaziada, sejam bem-vindos mais um vídeo no meu canal. Então, rapaziada, hoje eu vou fazer o react da música do Bruxo, porra. O nome da música dele, Piloto de Fuga. E assim que a gente vai iniciar a música, já aparece uma frase numa moto, né, colada com adesivo. Invejoso fica puto, e com o dedo do meio assim, né, rapaziada. Mano, caralho, qualquer conquista, invejoso fica puto, realmente, isso é verdade. Se inscreve aí, deixa o likezão, me segue lá no meu Instagram, rapaziada. Todo o respeito, se vocês puderem me seguir lá, né, mano, muito importante. Que isso, rapaziada, os caras são bravos demais. Bruxo é monstro, tá ligado? Bruxo 021. Então vocês estão ligados como é que tá essa obra de arte. Fé em Deus, vou fazer o react com vocês. Primeira mão aqui, né, rapaziada, que eu não ouvi essa música ainda. E vamos ver como é que tá essa obra de arte que é vindo do Bruxo. O cara é o Bruxo, porra, é Bruxo, porra, o cara é foda. Fé em Deus, vamos que vamos. É o Bruxo. Malote, fuma forte com os cria do lado. No meu pescoço um cordão de ouro maciço pesado. Frio calculista pela pista, forme posturado. Porte disfarçado na régua, reflexo alinhado. Depois de fazer a meta, broto no baile trajado. Onde passo deixo a fragrância de perfume caro. Pisando fofo no Nike novo, modelo importado. Só volto pra casa quando não tiver mais um centavo. Tenho a manhã de convencer elas, aí pro meu quarto. De manhã na onda arrastando pra dentro do carro. Fumando a brava num balão, gordo bem apertado. Whisky gelo dentro do copão, me deixa engraçado. Tenho a manhã de convencer elas, aí pro meu quarto. De manhã na onda arrastando pra dentro do carro. Fumando a brava num balão, gordo bem apertado. Whisky gelo dentro do copão, me deixa engraçado. Pela zona norte, vou no shopping, na Lacoste. Compro tudo que eu quero, cheio de nota no meu poste. Saio com a bolsa lotada, várias blusas, vários shorts. Dizem que quem pode, pode, quem não pode, se sacode. Só entrar mulher gostosa dentro do meu camarote. Fica à vontade, o que quiser pedir tu pode. Aproveita bem, que hoje é o seu dia de sorte. Mas se não aguenta o nosso pique, então nem se envolve. Vários polícia na cola tentando me dar o bote. Piloto de fuga, mete marcha no pinote. Placa do trem bala, não existe radar que anote. Deixa nele surdo com o barulho do coiote. Vários polícia na cola tentando me dar o bote. Piloto de fuga, mete marcha no pinote. Placa do trem bala, não existe radar que anote. Deixa nele surdo com o barulho do coiote. Contando malote, fuma forte com os cria do lado. No meu pescoço um cordão de ouro maciço pesado. Frio calculista pela pista, calmo e posturado. Corte disfarçado na régua, reflexo alinhado. Depois de fazer a meta, broto no baile trajado. Onde passo deixo a fragrância de perfume caro. Pisando fofo no Nike novo, modelo importado. Só volto pra casa quando não tiver mais um centavo. Tenho a manhã de convencer elas, aí pro meu quarto. De manhã na onda arrastando pra dentro do carro. Fumando a brava num balão, gordo bem apertado. Whisky gelo dentro do copão, me deixa engraçado. Tenho a manhã de convencer elas, aí pro meu quarto. De manhã na onda arrastando pra dentro do carro. Fumando a brava num balão, gordo bem apertado. Whisky gelo dentro do copão, me deixa engraçado. Rapaziada, com todo respeito, videoclipe de cria. Caralho, grau, viado. Porra, tá ligado? Muito brabo, né, mano? Muito brabo. Admiro demais quem joga no grau assim, tá ligado, cara? Pô, porque é difícil pra caralho, né, mano? Vamos ser bem sinceros. Menor que joga no grau assim de moto. Porra, é muito brabo, e é isso. Mano, o Bruxo é muito brabo, pelo tom de voz dele ser muito diferenciado. E pela troca de flow dele. Caralho, a troca de flow dele é muito brabo. Tem, tá ligado? Eu tenho carro. Caralho, viado, que isso? Eu fiquei aqui, que isso, viado? Tá ligado? Fiquei sem reação, mano. Gostei demais, uma letra muito braba, né, rapaziada? E, mano, depois da meta, partiu pro baile. Caralho, depois só volto pra casa sem nenhum centavo. Caralho, muito brabo, gostei demais, mano. O Bruxo é muito diferenciado, tá ligado, rapaziada? Uma das coisas que eu mais admiro dele é a troca de flow. Pô, ele teve uma mudança de voz ali muito foda, né, mano? Que eu fiquei assim, meio que sem reação, né, rapaziada? Pelo tom de voz dele ser muito diferenciado, tá ligado? Então, independente do beat, se encaixa totalmente com qualquer tom de voz que ele consegue colocar na música, qualquer tom de voz que ele consegue mudar, né, mano? É o flow, né, rapaziada, dele. É muito diferenciado. E é isso, mano, não tem o que falar, o cara é muito brabo, rapaziada. Papo reto mesmo, meu Deus do céu. E caralho, se inscreve, deixa o likezão. Me manda link pra tá podendo fazer o react de qualquer música, rapaziada. Fé em Deus, valeu. Até o próximo vídeo, fé.